Uma tragédia depois da outra na vida de Sammy Lee. Nesse mês de julho, a vida da sua mãe chegou ao fim, junto com o seu casamento. Vem comigo que eu vou explicar tudo o que aconteceu, cara, e sobre essa fase difícil que ela tá passando. O nome da influenciadora despertou a curiosidade de muita gente por esses dias. A influenciadora, na verdade, se chama Carol. Ela tem um filho com o Pyong Lee e já viveu um relacionamento também com o humorista Ed Gama. Sammy tem 22 anos e em 2019 ela se casou com o Pyong Lee. E no ano seguinte, eles tiveram um filho, o Jake. Hoje, ele tá com 1 ano e meio. O menino nasceu, inclusive, quando o Pyong ainda tava confinado no BBB 20. Na época ali em que os dois se conheceram, o Pyong conta que pensou que ela fosse até menor de idade. Ela tava passando ali na Avenida Paulista e ele olhou e pensou, deve ser menor de idade. Aí ela foi tirar uma foto com o Pyong e ele perguntou a idade dela. Quando ela disse 20, na hora ele pensou, nossa, tem cara de 15, 16. Isso ele contou em um jogo de perguntas e respostas no seu Instagram. Antes de se mudar para a cidade de São Paulo, a Sammy Lee morava em Hortolândia, no interior do estado de São Paulo, e ela gravava vídeos cantando. A Sammy também teve um relacionamento com o humorista Ed Gama, antes de namorar o Pyong. O rapaz, inclusive, né, declarou em vídeos nas redes sociais que ela traiu ele com um mágico quando eles ainda estavam juntos. A declaração de Ed Gama aconteceu em fevereiro desse ano, durante participação no programa Pânico, da Rádio Jovem Pan. Sem citar o nome de Sammy, ele comentou que foi trocado pelo ex-BBB. Em meio aos rumores de traição, a Sammy Lee ainda precisou lidar com a morte da mãe, no último dia 12 de julho. A sua última publicação no Instagram, inclusive, foi uma mensagem, né, de despedida lamentando a perda. A Sammy perdeu a sua mãe para um câncer. O texto emotivo veio das redes sociais dela. Oi, mãe. Perder você de ontem pra hoje fez ser o dia mais difícil da minha vida. Eu pude estar contigo nas suas últimas horas de vida, cuidando de você como você cuidou de mim. E naquele momento, mais nada importava, só a nossa esperança. Disse ela, né, no começo da postagem. A Sammy seguiu dizendo que amava muito ela e que vai contar as melhores histórias sobre ela para o Jake, o filho dela com o Pyong. Ela terminou dizendo que o neto vai saber sobre a avó guerreira, que com 44 anos já ia conhecer seu paraíso. Um dia, eles vão se encontrar e a Sammy está forte pelos seus irmãos e pelo seu filho. 8 dias depois, a Sammy veio na internet anunciar o fim do seu casamento com um ex-BBB. O post veio depois de a Record divulgar ali uma chamada do programa Ilha Record, onde o Pyong aparece deitado na cama ao lado de um participante. E boatos de que ele teria traído a sua mulher no reality show estão circulando há semanas, inclusive com o Sammy negando o suposto affair e falando no início de julho que o Pyong não tinha caído em tentação naquela vez. Por outro lado, hoje mesmo a Sammy disse que mentiu pra tentar salvar o casamento e se lembrou do filho Jake, de 1 ano, fruto da relação com o Pyong. Ela confessou que tentou muito e que errou muito em mentir pra ela mesmo pra salvar o casamento. E ela não quer que o filho sinta a dor que ela tá sentindo, sabe? A Sammy inclusive disse que escreveu o texto com o filho no colo e que é doloroso demais. O teaser de Ilha Record exibiu um compilado de cenas ali, né, registradas no confinamento, em meio aos termos briga, competição, confinamento, festas, intrigas, romance, traição e votação cara a cara. O close do Pyong ali, na cama com outro participante, né, ou uma outra participante, ainda não identificada, aparece entre as palavras romance e traição. A cena logo se tornou um dos principais assuntos nas redes sociais. Durante as gravações do reality, que estreia no dia 26 de julho, surgiram boatos de que ele teria traído a sua mulher com Antonella Avellaneda, uma ex-BBB de 2004. A Argentina também negou que tenha sido o pivô de qualquer traição na época. E já não é fácil ser traída, né, gente? Agora, ser traída e tudo ser exposto em rede nacional é complicado demais. O que, que vocês acham sobre isso? Depois de revelada a suposta traição, o perfil da argentina Antonella nas redes sociais, né, que participou do BBB 4, em 2004, foi atacado por seguidores. Ela resolveu se defender das acusações. Como a gente já disse, a Sammy colocou um ponto final no casamento, né, depois do teaser do programa, mostrando ali, né, o Pyong e supostamente a Antonella no clima quente. Mas se engana quem pensou que a Antonella, né, se mostraria arrependida, mesmo sendo criticada e taxada como amante. Em resposta a uma seguidora ali que perguntou se ela estava feliz por acabar com o casamento, ela disse
disse que eu não tenho que me preocupar com ninguém, amor. Bem pesado, né? Em um outro momento, uma seguidora criticou a postura dela por se envolver com alguém sabendo que essa pessoa é casada. Você que está me julgando por uma coisa que não sabe, rebateu. Depois, Antonella apagou todos os comentários e tirou da página a possibilidade de comentários abertos. O Pyong ainda não tinha se pronunciado, né, sobre o assunto e também vetou os comentários na sua rede social. Essa não é a primeira vez que a Sammy e o Pyong têm algum tipo de polêmica com relação ao comportamento dele. Quando ele estava no BBB 20, ele foi acusado de comportamentos não muito legais, assim, né? Durante uma festa, o Pyong abraçou a Marcela por trás e depois ameaçou dar um beijo nela. Na ocasião, a sister se mostrou um pouco incomodada, já que o ato foi bastante impulsivo e ele tinha uma mulher fora do reality, né? A esposa, inclusive, estava grávida de 9 meses. Em seguida, Pyong abraçou a Faislane e pareceu meio que ali a apertar o bumbum da cantora. Os atos causaram muita revolta nas redes sociais, com muita gente pedindo pela expulsão do competidor. O Pyong foi chamado ali ao confessionário e avisado sobre os atos. Ele falou que a bebida tinha feito ele perder o controle. E de lá pra cá, ele começou a pedir desculpas, né, à esposa várias vezes. Ele também pareceu ter ficado mais retraído na postura e no jeito de agir. E isso é muito ruim, né, gente? Tipo, tu descobrir de uma traição e ainda descobrir por rede nacional, sabe? Deixar isso acontecer. É muito, muito, muito complicado. E não adianta um querer salvar o casamento e o outro, né, fazer as coisas errado. Então é isso, a gente só deseja força pra Sammy, porque ela vai passar por isso. Uma coisa é certa, tudo nessa vida passa. Vai precisar do tempo pra curar, mas o tempo cura. Galera, então esse foi o vídeo de hoje, até a próxima, tchau!